Fortaleza conquista quantia milionária e avança na Sula. Mesmo com a inesperada derrota para o Estudiantes de Mérida, da Venezuela, o Fortaleza não pode mais ser alcançado na liderança do Grupo H e está classificado, de forma antecipada, às oitavas de final da Copa Sul-Americana. A confirmação veio após o empate do Palestino XI com o San Lorenzo Argentina nesta quinta-feira, 8. Pelo avanço, o clube recebe 550 mil dólares, cerca de 2,7 milhões de reais, da Conmebol. Ao todo, o Fortaleza embolsou 1,85 milhão de dólares, 9,1 milhões de reais, na Sula. O Leão agora aguardará o desfecho dos playoffs da Sul-Americana, que é o confronto entre segundos colocados do torneio com os terceiros colocados da Libertadores, para saber quem enfrentará no mata-mata.